E com câmera, filmando. Palmas pra ele. Vinícius bola na punheira. Vinícius. Lógico, Vinícius Perigo Urbano. O famoso Pelicão Balada. Primeira pergunta. Como você gosta de jogar? Aberto, mas se infiltrando no meio ou enfiado? Olha, eu prefiro jogar pelas laterais. Aê, totalmente excelente. Segunda pergunta para Vinícius. Te perguntam se você é patriota. Você responde que dá pra um bom brasileiro? Ó, eu gosto muito do meu país. Aê! E você, quando está no gol e recebe uma bolada do queixo, acha ruim ou já está acostumado? Cara, eu geralmente não cato no gol. Mais uma. Quando a marcação é grande, você prefere segurar as bolas ou tocar pro centroavante? A marcação é grande, a gente mete um futebol maneiro e aplica lá uma caneta, etc. Scar, inesquecível seleção de Angola de 2006, não se esquecendo de Zé Calanga. Cara, como é que é? Volta aí. Scali, a inesquecível seleção de Angola de 2006, não se esquecendo de Zé Calanga. Eu não sei quem é ninguém, velho. Ele só lembra do meio de campo, redondo, peru e cacetão. Houve um pênalti contra seu time e você é o técnico. Você quer que o goleiro pegue de jeito ou meta pro canto? E aí, Thiago? Vamos, Vinícius. Eu sou técnico e o pênalti é pro meu time, a favor? Eu acho que tem que bater forte e afundar o goleiro. E ao pé. Mas você que é um rapaz inteligente, me responda. O que dá no cruzamento de um quero-quero com pica-pau? Quero com pica-pau? É. Não sei. Não sabe? É um biólogo quase. No Carnaval do Rio de Janeiro, onde você estava quando a Mangueira entrou? Olha, quando a Mangueira fez a introdução lá no Sambódromo, eu tava assistindo na minha casa, foi bem legal, cara. Última pergunta. Última pergunta. É a mais bem bolada. Quem nasce em Pernambuco é pernambucano, certo? Certo. E quem nasce em Tinambuco? Tilambuquense. Aê! Sensacional! Totalmente excelente. Viva ele, viva ele, viva ele. Sensacional! Tá aí o Vinícius no bola.